Moçada, galera do meu canal, mais uma vez, ele é o Tito, mais um videozinho. Pessoal, antes de mais nada, ó, deixa o like. A codorna cantando, rapaz, não aguenta me ver. Deixa o like, se inscreva no canal, toque no sininho das notificações e vamos que vamos. Pessoal, aí, ali é um pacote chegou, presente de um amigo, e quero aqui divulgar o canal dele. É o Aprendiz Acriano, pessoal. Pra quem você não sabe quem é o Aprendiz Acriano, aquele rapaz que tá lá junto, quem é do grupo das rifas, aquele rapaz lá que é responsável pelas rifas, ó. Vou deixar na descrição do vídeo aí embaixo o link do canal dele. Gente boa, mandou algo pra mim. Vou pedir a vocês aí, ó, se você ainda não é inscrito, vai lá no canal dele, ó. Fortalece lá pra ele bater a meta dos 1.000 inscritos. E vamos lá pro embrulho. No final, se dá tempo, não ficar muito grande, eu irei mandar um salve aí pra galera. Se não ficar muito grande o vídeo, esse celular aguentar, memória aguentar. Vamos lá. Eu já percebi aqui, pessoal, ó, como já sabe, né? Esse embrulho aqui todo mundo já sabe, né? Não tô falando propaganda, correio, né? Tô percebendo aqui, já tá tudo solto aqui. Vamos lá. Tá tudo solto. Ó, aqui foi presente do Aprendiz Acriano também, ó. Essa faca aqui, a outra tá perdida por aí, não achei não. A outra com bainha. Mas vamos lá abrir e ver o que foi que ele mandou para mim aqui. Eita, há muito tempo esperando, rapaz. Cobrando a ele direto. Ó, aqui é um rifle Field. O Field é 1,29 grama, 19. Deixa eu ver, rapaz. Ó. 19,90 grains. Tá aí. Outra latinha também, a mesma coisa. Latinha com 125 unidades. Tá aí, ó, duas latinhas. Tem um outro aqui, ó. Agora, o que eu não entendi, pessoal, é que a lata tá lacrada e o chumbo tá derramado. Entendeu? É isso que eu não entendi, que a lata tá fechada, ó. E aí, o chumbo derramou. Olha aí. Ainda bem que esse chumbo, rapaz, esse aqui é o bruto, viu, pessoal? Esse aqui é o bruto pra carabina, viu? Botar tudo aqui na lata para vocês verem direito. A latinha fechadinha. Esse aqui é, ó, o Exact da JSB Jumbo Monster Diabolô. Dá para ir 1,645 grama, 25,39 grains. Dá para ir. Vamos ver o desempenho desse chumbo. Rapaz, fiquei feliz. Tá aí, ó, acabamento. Chumbo grande. Chumbo grande, bem acabado, pesado, meu irmão, pesado mesmo, resistente. Tá aí, ó. Aprendiz Acriano, obrigado aí. Me prometeu mandar alguma coisa para mim. Me prometeu antes de eu trocar o calibre da carabina. Ele me prometeu. Então tá aí, pessoal, ó. O Exact da JSB e dois rifle Field Super Magnum. Tá aí, ó. Presentaço. E vamos aqui ver se eu consigo mandar um salve pra galera. Já quero mandar um salve já pro meu amigo Otsik Snipe, Snipe Faísca. Vamos lá, pessoal. Vamos ver se eu consigo aqui, se o celular ajuda. Enquanto isso, vai deixando o like, vai se inscrevendo, vai fortalecendo. E lembrando, pessoal, estamos em andamento lá com a rifa. Ainda falta poucos números.
tá fechando de uma Hatsan Strike 1000S, gás RAM de 60 kg. Falta pouco número, vou deixar na descrição do vídeo também o link do grupo. Se você quiser, tiver interesse em participar, pegar algumas cotas, vou deixar na descrição aí, ó. E após a rifa dessa carabina, terá o sorteio de três brinde, ó. O ganhador vai ter o primeiro, segundo e terceiro lugar, vai ser premiado. Então aproveita a oportunidade, enquanto o grupo ainda tem vaga, aproveite, entre e já garanta lá sua vaga, porque você sabe que tem a quantidade de pessoas no grupo. Aproveita e já entre e já garanta tua vaga lá. Quero deixar aqui um salve para meu amigo Marcos 2K12, vivendo da natureza selva, WS Silvestre, já falei, Otsik Snipe, meu amigo Snipe Zica, Piauí Snipe, Leandro Pesca e Aventura, Snipe Maranhense, Caçador Lagoano, Gato do Mato, Caça e Pesca, Cachorrão Snipe, Veve Snipe Silva, Polaco Santos, meu amigo também Polaco Snipe, ó. Um abraço para ele. Nordestino da 5.5, Cerrado Snipe, Chaga CR, Shotter 7881, Snipe da Enki, lá, ó, da Indonésia. Snipe Deza Gene, também da Indonésia. Fred Snipe Operador, Igo Gomes, Edmilson Snipe F22, Sucupira Snipe Pé de Serra, Massim Caçada, Pescaria NGV, Snipe Abelha, Caçador 12 Horas, Mestre Bocal, Homem do Estilingue, Parceiro da Caça, meu amigo Jaguaretê Sobrevivente, Snipe do Sertão 22, meu amigo Léo Marques, lá do grupo, Aventura da Selva, Caçador 5.5 Ceará, Snipe CBC B19, Papo de Caçador, meu amigo Aurélio Dias, que acabou de adquirir mais uma carabina, Jefferson Natureza Vida do Mato, Snipe Abelha, Snipe BV Cearense, Adilson e os Bichinhos, Elvis Eoca Pescador na Pedra, Snipe Viana, Leandro Ribeiro de Almeida, Snipe Hunter MA CBC Maranhão, Jadson Snipe, Snipe Mamed, Snipe Ceará 2, WLI Caçador Piauense, Caça e Pesca Bahia, Snipe Camuflado, Ceará Snipe 2018, Fabrício Araújo Asbocuda. Tá aí, pessoal. São esses salves, as pessoas que comentou no último vídeo do Pé de Juazeiro. Ainda não respondi as mensagens, estou respondendo. Mas tá aí, ó. Gostou? Deixa o like, se inscreva no canal e vamos que vamos. Lembrando, pessoal, na descrição deixarei o link do canal do Aprendiz Acreano, que enviou esse chumbo para mim. Deixarei o link das rifas, do grupo das rifas. E obrigado, viu? Fique todo com Deus. Mostrar o field, o acabamento, ó. Bem fino também. Muito bom. Agora, olha a diferença desse para esse, ó. Sei lá, não quer focar. E tem outra latinha que eu ganhei de quem? Cadê a outra latinha? Foi essa aqui, ó. Aqui tem essa JSB da JSB e essa aqui também, ó. Então já é duas, ó. Eita, aqui dá pra dar tiro até umas horas. Tô igual Lampião, pronto pra guerra. Tchau, tchau, pessoal.